que eu vou falar, vocês já ouviram de outros colegas meus, que vocês vieram assistir palestras aqui, já ouviram no passado quando me assistiram, vão ouvir nas próximas que vocês foram convidados, porque eu aprendi uma coisa na minha vida. De uma época em diante, a gente não ensina nada a ninguém. O que a gente faz é lembrar. Eu costumo dizer que o mundo tem mais necessidade de ser lembrado do que ser informado. Quando você assiste o Globo Repórter que fala sobre saúde, você sabe que é certo e sal faz mal, que gordura faz mal, que alguns vícios limitam a vida, todo mundo sabe, mas esquece. Aí vem alguém e lembra, pum, é verdade, começa a praticar. Eu costumo dizer que o ser humano se assemelha a uma brasa, quando tira do fogo vira carvão e quando bota no fogo vira uma brasa novamente. É bem provável que você esteja mais para carvão do que para brasa, de masa, do dito, mora com a sogra, seu tio não vai para frente. Tem alguém aqui que o convite era para o seu chefe. E ele se esqueceu que era feriado amanhã. Ele guardou o convite. Hoje, quando foi 3 da tarde, ele te chamou na sala. Com certeza que tem uns 10 aqui. E você se sentiu valorizado, escolhido entre todos os funcionários. Você, assim, olha aqui esse convite para você. Agora está sentado, ele está lá comendo pizza, já está viajando, já está na metade do caminho. Tem uns 10 aqui assim. Alguém quer levantar a mão para confessar? Olha lá, dá ali, dois ali, olha lá, coitado. Se não sei, ela está lá na metade, ela está lá aí, né? Pede a Taizinho, não sei se é, Taizinho, vamos se vier. E ele falou assim, depois você me conta como é que foi. Falou isso? Conheço, 30 anos fazendo palestra, eu mato hoje, já sei. Então eu vou passar uma energia para você usar no final dessa noite, para usar amanhã, para usar na segunda-feira, para você usar na sua vida. Eu sempre começo a minha palestra pela Bíblia. O que que a Bíblia nos fala no livro de Gênesis, capítulo 1, versículo 1? E no princípio Deus criou o céu e a terra. Olha que versículo lindo, tem 5 verdades. Veja, no princípio é o tempo, Deus é o poder, criou é a ação, o céu é o espaço e a terra a matéria. Se vocês imaginarem tudo que vocês fazem, as empresas que é representado, os nossos patrocinadores, todos vocês trabalham em cima dessas coisas que eu estou lembrando. Mas o que sustenta a sua empresa mais diretamente? De um lado é a propriedade, é o equipamento, é o espaço físico, do outro lado são as normas de mercado, as diretrizes, as regras e até aí as empresas em quadro. Não se esqueçam que o grande diferencial são as pessoas, é gente. Isso é para uma farmácia, para um locador de vídeo, para um hotel, para um restaurante, uma revenda de veículos, para um plano de saúde, qualquer atividade que você possa imaginar. O diferencial são as pessoas. Outro dia eu fiz uma convenção para agentes funerários. Você imagina o ambiente. Hoje, quando essa jovem foi convidada para me apresentar, ela veio feliz. Mas a pessoa se apresentar a uma convenção de agentes funerários, o cara começou bem assim. Bom dia, as férias estão chegando, muita viagem, muito acidente, muito negócio. E o cara vive a desgraça, lançando cartão fidelidade, não é conversa não. Cada quem comprar 3 ou 4 é cortesia. Por quê? Porque há muita concorrência. Então eu pergunto sempre, se agente funerário que trata de um cliente que não reclama, se tem alguém que não reclama, é o usuário. Imagina nós então. Todos vocês aqui têm concorrência, todos vocês aqui têm alguém que quer fazer um trabalho semelhante seu, e o que vai ser o diferencial? São as pessoas, gente. É sobre isso que eu quero lembrar algumas coisas a vocês. Eu faço muita palestra no Paraná para as cooperativas agrícolas. Por que tem uma cooperativa que vai melhor do que a outra?